Galera, beleza? Eu tô comendo um Doritos novo, velho. Wasabi, velho. É muito picante, velho. E isso aqui? Olha isso. E é R$ 7 isso aqui, mano. Mas é bom, mas é picante, parece com pimenta. Tá misturando com wasabi. Muito picante. Não consigo nem aguentar. Mas que é maravilhosa. Tô comendo. Quem gosta já sabe, mas eu nunca comi nunca comi wasabi na minha vida. Então, tá aqui, ó. Wasabi, ó. Vê se chegar na tua cidade, gente. Falou.